gente, estou aqui no Lago da Beleza, no Iguatemi. E tem muita gente bonita, olha aqui. As meninas ali, todas se embelezando. Vou mostrar aqui um pouquinho do espaço, da entrada. Emily e Andressa. Oi, gente! Sarinha, que é o espaço Kids. Poli linda. Carininha se embelezando. Livinha se embelezando mais ainda. Paola. Oi, menina. Vou mostrar aqui. Mauro da Vulti. É o spa das mãos. Spa das mãos. Passa aqui também, ó. Muito legal. A Ivina ali, maquiando. Oi, gente, aqui é a Áquila, manda beijo. Linda. Tô aqui, ó, no Dindins Gourmet. Meu escolhido foi o leite ninho. Esse água detox. Vou querer também, ó. Gostei. Gostei. As meninas belíssimas, a Vi chegou. Oi, meus amores. Vocês viram ela no outro vlog, né? Sarinha ali também. Só faltou quem? O Alisson. O Alisson, você tá fazendo falta aqui. Verdade. Então, When the days are cold, the cards are full, the saints we see are all made of gold. When you dream. Olha aqui a mesinha do coquetel. É isso, tequila. Vale. Aí aqui já tem uma fila, né? Será que elas gostam? Somos dessas, né? É, porque a gente... Olha aqui. Não, ela não. Ela tá adquirida na fila, porque a Ju não bebe. Paola, sim, com certeza. Oi, gente. Eu tô aqui com a Narguilene. Olha, ela vai falar aqui da escova. Explica aí como é essa escova. Essa é a Michel Messier, exclusiva da Biostratos. Ela possui 428 cerdas, todas intercaladas geometricamente, cada uma tem uma função, mas a maior função dela é desembaraçar o cabelo sem quebrar e sem a cliente sentir dor. Ela é exclusiva da Biostratos, importada de Israel, Michel Messias. Onde é que a gente encontra ela aqui? Na Cosbel. Na Cosbel tem, né? Na Cosbel tem disponível para venda. Perfeito. Macia, né? A gente macia, nem sente. Não embaraça. E o mais importante, não quebra.
Você pode pentear ela em várias direções, em vários ângulos que ela vem, ó. Vem embora. Perfeita, viu? Pra quem tem um cabelo enorme como o meu, é, é a melhor saída. Facilita. Demais. É investimento. Ó, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês a linha que ela usou no meu cabelo. Foi essa, a Specialist, que é repositor de massa, que é o 1, tratamento 2 e o 3. Aqui é o óleo de argan pra finalizar, que ela usou. E eu vou pedir pra ela falar um pouquinho aqui pra vocês. Pronto, a linha que eu utilizei no cabelo dela hoje, ela experimentou a Resgate da Specialist, é um lançamento da Biostrato, uma linha tecnológica. O resgate capilar, ele vem argan, microqueratina e um óleo exclusivo do Marrocos chamado Fitolan, que dá um toque aveludado no cabelo. A maior função dele é repor massa no cabelo e também nutrir, porque o argan vai dar brilho e maciez, a microqueratina vai reconstruir e o Fitolan vai dar um toque aveludado no cabelo. Então é uma linha exclusiva para reposição de massa e nutrição. Quais são as lojas que encontram aqui no Fortaleza? Cosbel, Exala, essas outras menores no centro, Via Cosmético também tem. Pronto. Também tem supermercado, farmácia, e alguns já também encontram. Obrigada. Nada. Olha aí, meu cabelo ficou lindo. Esmalte da Gucci. Rosados e as meninas fazendo. Olha aqui o penteado que a Denise Nogueira fez na Paola. Aí são muitas mãos que querem filmar. Uma trança com moicano. Como é, Denise, com S, é? E atrás ficou assim. Peraí, vamos fazer outro. Tem um com S. Gente, quem fez aquela essa trança maravilhosa foi a Denise Nogueira. Passa aí teu contato, Denise, pra quem mora aqui em Fortaleza. 8799-1963. 8799-1963. Quem mora aqui em Fortaleza pode chamar ela, viu? Perfeito. Já saí de lá, tô aqui. Vim comer e me abandonaram na mesa. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí o que, é que as criminosas fizeram. Deixaram as bolsas e me deixaram sozinha. Tem um ali no calzone. Aí vem outra criminosa. A criminosa número 1 que abandonou primeiro o posto dela. Fome, né? Oi, gente. Eu tô aqui com a lindona da Nathalie, que fez essa make, ó. Perfeita. Daí teu contato, Nathalie. Quem quiser te contatar aqui em Fortaleza. Oi, gente. Meu contato é no Instagram, Nathalie, N-A-T-A-L-I, _, N-O-G, Nathalie 9. Ou 98890-0004, WhatsApp pra contato. Perfeito, gente. Se garante demais essa menina. Obrigada, oh, viu? Eu já saí do Iguatemi, lá do evento. Tava tudo ótimo. E é isso. Espero que tenham gostado do make. Cheguei em casa. Minha cucuxi tá aqui com saudade da mamãe. Né, nenê? Tá com saudade da mamãe? Tá? Sim, mamãe. Mamãe ama. Pois é, gente, cheguei. Já coloquei a Larinha pra dormir. Vim encerrar esse vídeo com vocês. Foi ótimo, ótimo. Log da beleza. Vai ficar até o dia 19 desse mês de junho. Fica ali do lado Americanas, em frente à Fio 7, no Iguatemi. E eles vão fazer assim. Hoje foi o primeiro dia que foi pra blogueiras e convidados. Então a gente pôde ter acesso a todos os serviços que eles oferecem, restauração, corte, hidratação, penteado, o que mais?
Tem o espaço Kids, que eu fiquei com muita pena de não ter levado a Larinha. Tem o detox das mãos, tem várias coisas, gente, muito legal. Penteado, né? Ainda tô aqui com pena de tirar pra dormir, porque sou dessas. Vale muito a pena, foi um maravilhoso dia. E eu encerro aqui, espero que vocês tenham gostado. Beijinho, até o próximo vídeo.